Ai, momento. Estou me lembrando de alguma coisa. Dia 31. Hoje é dia Halloween. Hoje é dia Halloween. Pessoal, hoje é dia Halloween. Dia da loucura. Parte 14. Não. Dia de Halloween. Vou criar uma vingação de cacá para destruir todos que estão aqui. Aqueles que me derrotaram no dia passado na caixa e as outras coisas junto com Isaac. Eu agora mataria todos. Vagabundo, acorda e mata aqueles filhos da mãe para destruí-los. Estou seguro aqui. É o Pica-Pau! O melhor é o Johnny! Pica! Pica com o pico! Sim! Ei, Pica-Pau, lembra de mim, seu vagabundo? Morreu. Sangue de Halloween. Ai não, a pantera com terra satânica. I know. I know, give it a banner. Granada! Desgranada! Desgranada! Mua, mua, mua! Por que ele morreu?
Olha só uma granada, eu vou matar todo mundo. No começo, quá, quá, que foi? Que foi? Que foi? Hoje é dia de... Que? Dia de... Dia de... Dia do quê? Dia do Halloween, porra! Alguém disse dia de Halloween? Quem disse Halloween? Eu. Por quê? Porque sim. Mua, mua, mua! Dia do Halloween. Dia do Halloween vai ser uma derrotita de... Caca, vamos tirar a cor de rosa. Não mate o sem minha galinha. Chifada! Vou comer você. Mua, mua, mua. E tosse. Muita tosse. Morri. Eu voltei de novo pra me vingar novamente. Porque vocês me derrotaram já duas vezes naqueles dois dias. Agora, nesse terceiro dia, desta vez eu vou ganhar. E todos vocês vão ser mortos pro meu... Meu novo robô, que é um Triceratops! Que eu vou clicar aqui nesse botão cinza! Pam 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 pam. Vamos combatê-lo contra ele! Hoje vamos combatê-lo com nossas coisas! Sim! Pigapu! Lança picada! O Shiracossauro Frankenstein lança sua chifre sobre a chifrada! Terra Corte Rosa lança seu super soco de tanque! Shiracossauro Frankenstein lança seus montões de machado! Ai, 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 morreu. Bugou! Morreu. Mua, mua, mua. Sim, sim, mata nós agora. Minha vez. Spray. Acabou.
Agora meu super saco. Agora minha granada. Não aconteceu nada. What the fuck? Bugão! Morreu! Seus filhos da... Oh, não. What the fuck? Não! Morreu de novo! Conseguimos! Ainda bem que a gente conseguiu sobreviver naquela casa daquele dinossauro Frankenstein. O quê? What the fuck? Ah, oi pessoal, estamos de volta mais uma vez de Dia da Loucura novamente. Hoje já fiz um montão de coisas hoje de antes, não? Opa, não tô mirando. Vou mirar assim então. Estamos de volta mais uma vez com nossas aventuras super épicas e Dia da Loucura. Então, hoje quer dizer, hoje é dia de Halloween, né? Hoje no dia de Halloween podemos ganhar doces. Podemos ganhar várias coisas muito épicas. Muito épicíssimas. Olha aqui, ó. Cadê meu olho? Bem, já tô fazendo um montão de coisas épicas de loucura. Já estamos no Dia da Loucura a partir de 14. Muito legal. Então, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça o like. Não se esquece de se inscrever no canal. Não se esquece de compartilhar o vídeo pra sua avó, avô, pais, mães, primos, prima, tio, tias e todos. Até pros animais também. E também, feliz dia de Halloween. Olha só. Tem um bigode de gato. Bigode gato, como o tigre branco que está aqui na minha cara. Olha isso, o tigre branco. Tchau, então. Até a próxima.